Item 6, processo 48.500, 53, 68, 2011 e 11. Resultado da primeira revisão tarifária da Cooperativa de Eletrificação Rural de Itaí, Paranapanema, consolidada após a avaliação das contribuições apresentadas na AP 111 de 2013. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Esse processo, talvez então tenha havido uma falha, ele foi retirado de pauta. Tá? Talvez foi esse, né, Davi, que nós conversamos. Ele está retirado de pauta, talvez a pessoa não comunicou. Sabe a decisão. Sabe a decisão.